Olá, meu povo, estamos de volta com o Mega Man Battle Network, então vamos sair daqui. Ah, não. Jackout? Jackout, seu mané. Então a gente achou a subnet aí, undernet. Só que a gente precisa desativar três. Como é que fala? Senhas. E aí o professor mandou uma mensagem e falou pra gente encontrar o ex-chefe dele da www, que vai estar lá no Scilab. E ele vai dar pra gente os passwords aí, porque o cara tá arrependido, eles são um cuzão. Antes de entrar, eu vou falar com a menina lá do Old Man. Vamos ver se a gente consegue um... Ei, você é novo por aqui, cara. Vamos ver se a Sal... Porque a gente não tem o Old Man ainda. Um ataque de fogo seria melhor. Bem, vamos mandar ataque do Skullman. E hoje tem novidade no canal, uma novidade que eu nem imaginava. Nem imaginava que poderia acontecer. E é isso que acontece. Caramba, eu não tava levando a fé não, mas Booster Sword dá um dano grande. E temos aí, Old Man. Eu perdi de novo, proteja a natureza. Onde é que eu coloquei o botão Start? Tá, tá aqui. Vamos ver o que, que o Old Man faz? Tá, 60, é porque é o Old Man nível 1 ainda. Mas ele pode, é aquele ataque de madeira que a gente tem, só que ele acerta toda a área. Eu vou esperar quando eu conseguir o Old Man 2 ou 3. Peixes frescos, o carrinho. Ah! Dá pra fazer. Somassa, o negociante de peixe. Coma muito peixe, isso fará você inteligente. Opa! Um inimigo novo! Shark Man! Shark Man! Em frente o Gutsman 2. Vamos ver se você sai do seu buraco. Ele não pode me atacar porque não tem um negócio para atingir. Vamos de Skullman. A batalha dos naves. E não aquelas bichinhas azuis do Avatar. Ah, chapéu escondido, né? Eu tenho que ir atrás do fogo lá, o Fireman. Ele tá no caminho que a gente vai pro complexo na internet. A ruim é que as barbatanas protegem ele. É que eu acho que vai levar um tempo. Ok, ok, eu desisto. É, eu estou ficando velho. Eu estou aqui, pegue isso. Um power up. Opa, um power up. Ah, de vida. Agora se manda. E vê cuidado com os tubarões na net. Então, futuramente a gente vai enfrentar ele e a menina aí, a Sal, de novo, pra gente poder pegar versões aí dos... Ele falou que o cara estaria no Scilab. Só adiantando que a nossa nova novidade aí se refere a gente... Shout... Dane-se o Shout, eu quero achar o cara que é ex-membro. Vamos ter um novo séries de um novo console aí. Eu mesmo, você deve estar brincando. Ah, Risby disse o quê? Ah, entendi. Use isso, deveria limpar as coisas.
mesmo do lado. Muitas pessoas como Riggs e eu desistiram da www. Há duas mais trancas para abrir o servidor. Acho mais dois memes dos outros que desistiram do www. Entretanto, você terá que ser forte o bastante para derrotar o www. Mesmo com os memes, se aproximar do servidor antes que seja forte o bastante, você terminará te colocando em perigo. Na cidade de Den, há mais dois membros. Uma jovem dama e um velho. Então aquela menina lá que falava, eu acho que ela mesmo falava que, pô, é como se uma coisinha bonita como eu tivesse, que o outro tava interrogando. Então acho que ela realmente era parte do... Só que agora ela só vai abrir o bico porque a gente falou aí com o cara. Bem, pelo menos eu não vou ficar perdido, né? Eu ia falar, pô, onde é que eu vou procurar esse pessoal? Aí, não, ele já falou que tá lá na cidade de Den. É um velho e uma... E a... Certeza, é aquela menina lá do Shaldi. Então o Shaldi estava certo, mas ainda é um babaca. Vou ter que achar um velho, você não é velho. Você é novo demais. Você é mulher demais. Mas obviamente não é a que eu tô procurando. Cara, eu tô empolgado com as novas séries que a gente vai fazer aí. Já iniciei a gravação da primeira, eu vou lançar o episódio 1 e 2 hoje. Mas vocês não vão saber pra esse vídeo, vão saber porque eu vou lançar. Por que que eu falei com esse cara? Ah, ela aqui. Ninguém tão bonito como eu estaria na www. Admite, admite, minha filha. É você. É você. Ah, se não é ela, então quem seria? Não é você. Eu tenho que achar, ainda tenho que achar. Não, essa aqui é só uma menina. Obviamente não é a Mil. Não é você, né? Ah, você. Eu mesmo da WW? Deve ser brincadeira. Entretanto, eu encontrei um homem que sabe muito sobre eles. Eu acho que ele disse que ele mora... Ih, será que é o velho das dentaduras? Mas eu ainda tenho que achar a jovem. Já que não é aquela ali. Será que é a Mil? Ela é um espirrão. Bem, pra cá não vai. Então o cara tá na ACDC, nossa cidade. Mas eu ainda tenho que achar a jovem que... Pensei que era aquela lá que o Shaw tinha falado com ela. Que tá o babaca, quer perder de novo? Quer apanhar? Quer apanhar? Vai apanhar de novo. Eu não vejo razão. Ah, tá com medo de perder, seu bundão. Não sei se eu tenho que achar o velho primeiro pra depois. Talvez eu tenha que achar o velho primeiro. É, vamos procurar o velho. Ele falou que o velho tá lá em ACDC. E aí. Talvez ele dê a dica de onde tá a menina. E a velha da dentadura, você é o cara? Outro velho que ficava do lado de uma casa. Você acha que eu sou um ex-membro da WWW? Ah, deixa eu ver o nome. É, ele mesmo.
A ponto de fingir ser senil. Sim, eu era um membro no início, como assistente do Iri. Sim, eu sabia como liberar o tanto da internet, mas primeiro há mais um membro que você deveria ver. Você deve salvá-la. Ih, a gente tem que salvá-la. Uma jovem bela, ela é. Tá. Eu tenho que tenho que salvá-la, mas. De quem? Aonde? Vai me deixar no escuro, velho? Ah, ele quer que eu encontre a mulher primeiro. Mega Man meio babaca, hein? Que eu dou as cartas boas pra esse velho só pra ganhar uma, não. Nem que seja boa a carta dele. Fire Tower F. Dino F. Tá. Dino AVR. Só que eu tenho um monte desse Fire Tower F. É, mas eu também tenho um monte desse. Tem as combinações de cartas aqui, mas... Pô, e agora? O que eu faço? Bem, o cara falou que eu, tanto o velho quanto a menina era pra estar na Dental. Então vamos conversar com cada mulher que a gente vê por aqui. Só que eu vou falar com a Miu. Eu não sei porquê, uma suspeita que a... Talvez seja Miu. Tem uma mulher nessa área. Opa. Você. Você viu a minha criança separando. Ah, não é você. Você é a mãe desaturada. Você é nem mulher. Será que vem pra cá? Não. Então, nessa área... Acho que ele é fechado. Ah, dá pra abrir logo o semáforo? É fechado. Então, vamos pra próxima área. Aqui só tem um cara. Do outro lado... Bem, do outro lado tem a mulher, mas... Ela não quer admitir. Vamos falar com a Miu? Só pra esclarecer. Não, a Miu é só desafiante, então vamos desafiar. Esses machados que ele joga é o braço dele. Pam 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 p
ainda não quer liberar. É, então realmente não é a Mio. Caramba, ele falou que eu tenho que salvar. Será que ela tá, cara? Eu falei com todas as jovens mulheres daqui. Pô, eu já achei o velho Mega Man meio palhaço, cara. Ele falou que eu tinha que salvar a mulher. Cara, mas eu não sei pra onde ir. Eu já passei em todo canto da... Bem, eu tô me limitando a Dan, mas talvez seria bom eu falar com todas as mulheres jovens, não só as do... Não só as do... lá da Dan, né? Daqui também. Você deve ser suspeito. Minha mãe disse que a guerra tá pra começar. Sua mãe é uma bêbada. Vê se aí sabe de alguma coisa. Você escutou sobre a internet? Você sabe de tudo? Não. É uma network submundo, acesso somente pelos criminosos, pelos bandidos. Não há controle, está cheio de vírus fortes, mas há alguns chips que você pode só conseguir lá. Eu aposto que você pode acessar o www de lá.
Ai, ai, ela não andava com um mordomo, ou uma mordoma, sei lá, uma empregada. Você? Não, eu quero saber se você é bandido. Será que se eu for lá pra internet e usar o código no primeiro negócio, talvez eu encontre a menina? Porque eu já rodei por tudo aqui, nenhuma jovem tá. Se bem que eu ainda não falei com as mulheres novas lá do. Eu não falei com as mulheres novas do complexo do governo. Falar com as mulheres que estão aqui nessa região. Se nenhuma se manifestar, eu volto pro. Eu volto pro. Como é que fala? Pra internet e uso o primeiro memo. Obviamente a vendedora ali não. Jovens mulheres, se prontifiquem. Primeiro com as áreas principais, depois eu subo nos. O restaurante primeiro. Porque assim, eu tô suspeitando que já que a gente já conseguiu o primeiro. Só tô entediada. Tô entediada, porque também você é bandida. Já conseguiu o primeiro mesmo, talvez a gente passar pela primeira. Passar pela primeira negócio, ela fale. Laboratório do pai não, porque lá só vai estar a recepcionista e o pai dele nunca tá lá. Vamos ver, cadê aquele cara? Ele tá. Ah não, é aquele que tá na entrada ali. Ah não, não é ele não. Acho que esse aqui. Quantas pessoas como Riggs e eu desistiram da HW? A dois mais para abrir o servidor. Pô, ele falou que no. Na Density. Eu já passei toda a Density e não achei a mulher. Eu achei o velho, mas o velho que tava lá falou que a gente tem que salvar. É um reparo H. Pô, ele insiste que ela tá ainda em City. O tarado do Mega Man quer achar a mulher primeiro. Isso porque a gente achou o velho. O velho falou que a gente tem que salvar a mulher.
Mas tá aí, meu povo, esse é o nosso episódio de Mega Man Battle Network. Então achamos o cara aí que o professor falou. Ele falou que os outros dois estão em dental, mas obviamente não estão, porque o primeiro era o velho, e o velho falou que era outro velho, e a gente achou o velho, só que ele falou pra gente salvar a mulherzinha antes dele passar o negócio pra gente. Então eu retornei pra dental. A gente vai procurar mais uma vez aí, só que no próximo episódio. Então até a próxima, tudo de bom e fui!